Olá, Brasil! Agora que a gente tá nessa fase mais consistente do canal, que eu tô fazendo vídeos todas as semanas, eu parei pra olhar nos primeiros conteúdos que eu produzi, assim, logo no início. E o primeiro vídeo que eu gravei na vida foi o vídeo de 50 fatos sobre mim. Só que olhando os vídeos daquela época e até as fotos daquela época, eu parei pra perceber o quanto eu mudei. É como se eu não me reconhecesse mais mesmo, assim, é outra pessoa falando. E assim, não que a Camila daquela época fosse uma versão piorada de mim ou que tivesse alguma coisa de errado, não. Mas é só que eu mudei demais. Hoje eu penso de um jeito completamente diferente. Então, inspirada nisso, eu pensei em criar essa tag nova pro canal, que pode ser 5 coisas que mudaram sobre mim, 10 coisas que mudaram sobre mim, ou sei lá, quantas coisas mudaram e que eu quiser compartilhar com vocês. Eu vou começar com essas 5, que são as que, olhando as fotos, foi o que mais me tocou, assim, as diferenças mais gritantes pra mim daquela época e de agora. Então essa é tipo uma atualização de software, assim, da Camila que vocês conheciam pra Camila de hoje. Eu não sei há quanto tempo vocês me acompanham, se vocês são novos, se vocês estão aqui faz muito tempo. Pra galera mais antiga, então, é uma atualização mesmo de quem eu sou, o que eu acredito hoje. E pra galera nova, é bom que vocês já me conhecem, conhecem meu coração logo de cara. Então vamos aí? Então vamos lá. A primeira coisa que eu mais percebo de diferença, assim, é com relação ao meu passado, é que eu me abri muito mais para as pessoas. Eu acho que eu até cheguei a comentar no 50 fatos sobre mim que quando era pequena eu era muito, muito, muito fechada. E eu me escondia, eu contei isso, que eu me escondia atrás da porta quando chegava a visita aqui em casa, porque eu tinha vergonha de dar oi, não é que, ai, não queria, mas eu tinha vergonha, eu era muito sozinha. E aí eu falei no 50 fatos sobre mim que isso tinha mudado, só que isso mudou num nível bem superficial, assim. Eu ainda tinha segurança num lugar em que eu tinha segurança na solidão. Parece louco falar isso, mas quando a coisa apertava ou quando eu queria ficar na, sabe, quando eu tava passando mal, eu ficava sozinha. Eu ia pro meu quarto, ficava sozinha e ficava com os meus problemas sozinha. Só que isso nunca resolveu pra mim, a solidão nunca foi uma solução. Eu achava que isso era uma segurança, eu poder ter o meu canto, o meu momento, sem ninguém me atrapalhar. Só que hoje eu descobri que a resposta pros meus problemas tá no relacionamento e não no isolamento. Hoje eu sou aberta pras pessoas num nível que eu quero compartilhar tudo que eu penso e tudo que eu sinto, e quero entender tudo que a pessoa sente e tudo que a pessoa pensa também. Cara, é que eu não sei nem como explicar isso, mas eu acabei descobrindo que a minha salvação tá fora da solidão mesmo. Eu tinha muitos momentos em que eu me isolava. Era muito fácil pra mim pegar uma série e ficar tipo uma semana. Eu contava as horas no relógio, assim, pra chegar o momento de eu chegar em casa e ficar assistindo minha série sozinha. Hoje, se eu não tô muito bem, eu já vou pra perto de alguém, eu já colo em alguém, eu já conto o que eu tô sentindo, eu já compartilho o que eu tô pensando, porque isso é o único jeito de esclarecer. As minhas piras todas são porque eu tô imaginando alguma coisa, porque eu não tô vendo a situação como ela é. Então compartilhar isso com alguém hoje me salva, né? E antigamente era uma coisa que eu não me permitia fazer. Então, hoje eu sou mil vezes mais aberta para as pessoas. Uma segunda coisa que mudou muito em mim é que eu parei de desistir de tudo por medo. Porque assim, já fiz patinação, jazz, balé, pintura, teatro, e assim, eu gostava muito de fazer tudo. Mas chegava um momento em que as coisas começavam a ficar difíceis, ou que alguma coisa complicava, alguém encanava comigo, e aí quando eu começava a sentir isso, eu simplesmente vazava. Eu desistia e ia embora, tchau, benção, e nunca mais voltava. Só que às vezes era uma coisa que eu gostava muito de fazer, e isso até me emociona, porque isso aconteceu com a dança, com a patinação e com o teatro, que são coisas que até hoje, se eu vejo uma apresentação, eu me emociono muito, porque eu realmente gosto. E eu desisti por medo, medo de não conseguir, medo de ser julgada também. É uma coisa que me atrapalhava muito, assim. Óbvio que eu fui muito feliz, eu tive muitas vivências muito legais, eu provei um pouquinho de tudo, mas hoje é impossível o medo me impedir de fazer alguma coisa, porque se eu percebo que eu tô sentindo um pouquinho de medo, um pouquinho de insegurança, eu já olho e falo, ok, a gente vai ter que lidar com o medo e superar o medo e não desistir das coisas, sabe? Naquela época eu achava normal uma pessoa fazer várias coisas e desistir de tudo, e eu justificava com,
ah, eu quero provar de tudo, é melhor pra mim, porque daí eu faço de tudo um pouco e você fica só fazendo uma coisa. Mas no fundo, no fundo, a verdade é que eu tava desistindo de algo que eu amava por medo. Então fica aí uma dica pra vocês, não desistam das coisas por medo, desistam do medo e não das coisas. Então hoje eu ao invés de desistir do que eu amo fazer, eu desisti dos meus objetivos, do meu propósito, eu desisto do que me bloqueia pra chegar até lá, né? De tudo que me atrapalha. O medo era uma coisa que me atrapalhava muito e que eu achava normal. E hoje eu não acho mais normal e eu não deixo mais ele me atrapalhar. Uma outra coisa que eu me dei conta, que mudou muito em mim, que eu me dei conta semana passada, foi que eu parei de decidir sozinha. Tá, e daí se fala como isso, né? Se você parar pra pensar no nosso dia a dia, a gente tá a cada segundo tomando uma decisão. Seja de ir ou não ir pra algum lugar, ou de comer isso ou de comer aquilo, ou de usar uma blusa vermelha ou de usar uma blusa rosa, enfim. Tudo que a gente faz na nossa vida envolve decisões, né? Eu antigamente eu não tinha muito parâmetro, as minhas decisões todas eram baseadas no que eu achava que era melhor pra mim naquele momento. Só que é muito louco a gente parar pra pensar nisso, porque quantas premissas a gente tem na vida pra saber o que vai ser melhor pra gente? Quantas vezes eu não decidi uma coisa achando que era melhor pra mim e no final me ferrei? Hoje eu parei pra ver que com todas essas mudanças que aconteceram na minha vida e na minha mente mesmo, eu já parei de decidir as coisas porque eu acho que é melhor pra mim. E hoje eu considero muito mais todas as pessoas nas minhas decisões. Sei lá, ir pra uma festa, por exemplo. Naturalmente, assim, se fosse depender da Camila e do que ela quer, eu não iria pra uma festa, porque eu dizia que eu era caseira, né? Mas a verdade é que a minha decisão de ir ou não pra uma festa agora parte muito pouco de mim e do que eu acho que é bom pra mim. E eu considero muito mais as pessoas, eu olho, puta, quem vai estar lá? Será que vai ser bom pra essa pessoa estar lá? E às vezes eu nem sei, eu só confio mais no meu coração. Mas até decisões mais bestas que parecem que não envolve ninguém, que parece que é muito meu, mas até de comer ou não comer alguma coisa, eu olho pra quem tá junto comigo e falo, puta, talvez seja melhor eu comer o que essa pessoa tá comendo e a gente ter esse momento juntos e ela não se sentir culpada comendo isso e a gente se divertir do que eu comer uma salada e ela comer um... Sabe? É que parece muito maluco, mas hoje todas as minhas decisões eu tenho conseguido... Todas não, óbvio que eu ainda tô num caminho pra chegar nesse lugar. Mas eu percebi que a maioria das minhas decisões hoje é muito fácil considerar as pessoas, tá ficando natural eu levar elas em consideração ao invés de considerar só o que é bom pra mim. Porque na verdade, no final das contas, o que te dá prazer mesmo não é uma coisa que só é boa pra você. Se você faz um negócio que você considera todos e que é bom pra todo mundo, você fica mil vezes mais em paz do que com uma decisão sozinha. E isso foi uma coisa muito legal que eu percebi hoje, assim, que foi uma mudança muito drástica pra mim. Antigamente eu era muito focada em mim, assim, mesmo assim. Por mais que não tinha um lugar mal, sabe? Aquele lugar de, ai, é meu, eu quero isso, porque foda-se você. Não tinha um lugar foda-se você. Mas também não tinha o nível de consideração que eu tenho hoje pelas pessoas. E até esse lance das redes sociais, de eu acabar trabalhando não com o Instagram e com os vídeos, ter vocês incluídos na minha vida, tudo que eu faço aqui, eu tenho que incluir vocês, eu tenho que pensar em vocês. Minhas decisões de gravar ou não um vídeo, de falar ou não alguma coisa, de postar ou não alguma foto, eu tenho que considerar vocês, eu tenho que considerar o que vocês vão sentir quando vocês vão assistir, sabe? Trabalhar com as redes é um puta treino também, de incluir as pessoas nas minhas decisões e na minha vida. E hoje eu posso dizer que eu sou muito mais feliz decidindo por todos, incluindo outras pessoas nas minhas decisões, do que decidindo sozinho o que eu achava que era bom pra mim, que no final não era. Outra coisa que é muito importante, que tem tudo a ver com... A minha última mudança que eu falei aqui, prestem atenção nesse momento, que é uma descoberta que não é só minha e que eu quero compartilhar com você que tá aí agora, porque eu quero muito que você entenda isso. Eu descobri, e é muito emocionante pra mim falar sobre isso, porque eu realmente me dei conta disso e parece uma coisa tão besta eu falando agora, mas talvez no nosso dia a dia a gente esqueça, que eu descobri que não dá pra ser feliz sozinho. Que não dá pra eu ser feliz sozinha. Porque se você parar pra olhar no mundo, assim, as decisões das pessoas, elas querem um carro, aí elas querem uma viagem, aí elas querem uma casa, e elas querem um corpo X, uma roupa Y. E assim, tudo bem. Só que elas querem essas coisas com uma expectativa de que isso faça elas felizes. Ou que traga uma sensação de alegria e de felicidade. Só que assim, pensa assim, uma viagem muito legal que você fez com seus amigos. Agora tira os seus amigos.
Agora, pensa em refazer tudo isso só sozinho. Não tô desconsiderando esse tipo de experiência, mas eu só tô falando que eu parei pra olhar o quanto a alegria das cenas que eu vivia, de qualquer coisa que acontecia na minha vida, os momentos em que eu sentia mais paz e mais alegria no meu coração eram os momentos que eu tava compartilhando com alguém. E compartilhando com alguém de um lugar, assim, muito de não querer nada, sabe? Só da gente estar ali junto, às vezes podia ser, meu, numa sala de reunião, a gente ali junto, olhando pra um negócio até meio burocrático, mas aquilo era alegre e aquilo era feliz. E eu parei pra perceber o quanto não importa qualquer coisa que eu conquistasse nesse mundo, qualquer coisa que eu fizesse nesse mundo. Se eu estivesse sozinha, não ia ser a mesma coisa. E não é nem que não ia ser a mesma coisa, não ia ser nada. Hoje eu dou muito menos valor pras coisas mesmo e muito mais valor pras pessoas, porque a vida tá nas pessoas. E não existe felicidade sem vida. Não dá pra você achar que você vai ser feliz sozinho, conquistando suas coisas e competindo com as pessoas e conseguindo as coisas só pra você. Se isso não for compartilhado, isso nunca vai te deixar feliz. O que deixa as pessoas felizes mesmo é o relacionamento. É isso que deixa as pessoas felizes. E é por isso que as pessoas ficam, sei lá, passam a vida inteira procurando um amor, sabe? É, ai meu Deus, eu preciso de alguém pra chamar de meu e pra me amar e pra eu amar, mas olha pra pessoa que tá do seu lado. Olha pro seu amigo que tá ali do seu lado. Compartilha sua vida com ele, se abre pra ele. Ame ele. É assim que dá pra gente ser feliz, não de outro jeito. Eu descobri isso, e eu fiquei muito feliz quando eu descobri isso, porque eu parei pra olhar e falei, meu, a minha felicidade já tá aqui, tá em qualquer lugar. Qualquer lugar que você olhar tem gente. Você parar pra olhar, assim, pra perceber, e para pra observar aquela pessoa e tenha vontade de conhecê-la, tenha vontade de entender como ela pensa, para pra conversar de verdade com ela sem querer nada. Você vai ver que as pessoas são muito legais. Isso tudo, né, tira a felicidade daquele lugar de tenho que conquistar minha própria felicidade sozinho, com coisas e com meu esforço e meu suor. Leva a felicidade pra um lugar que todos podem alcançar. Bom, tá bom, mas daí você provavelmente, não sei, deve estar se perguntando, tá bom, você mudou tudo isso, ok, mas como? Todas essas mudanças partiram de uma decisão. Eu olhei pro jeito que eu tava vivendo e eu vi que eu não tava plenamente feliz, eu não tava em paz. Por mais que eu fizesse 1 milhão de coisas, parece que eu nunca tava fazendo a coisa certa, sabe? Parece que sempre tinha alguma coisa a ser feita que eu não tava fazendo. Pode ser que a vida seja só isso, sabe? Tinha uma sensação de completude que faltava em mim. E aí, a partir desse lugar, dessa decisão, eu encontrei a Coexiste. A Coexiste, ela é uma escola, muita gente me pergunta. Ela é uma escola de cursos e treinamentos. Eles têm vários vieses. O que gerou a primeira atividade da Coexiste foi o curso A Verdade Presencial, que foi por onde eu entrei, que é um curso com aulas toda semana, com professores e com uma didática. E assim, essa didática, ela te propõe, primeiro, a você se disponibilizar pra olhar pro mundo e entender um pouquinho melhor o jeito que você e que o mundo pensa, o jeito que o mundo funciona. A partir daí, com aulas muito, muito didáticas mesmo, você vendo o jeito que você pensa e se entendendo melhor, você passa a ir pra um outro lugar de, tá bom, se isso não tá me fazendo feliz, por que que isso não tá me fazendo feliz? E onde tá a minha verdadeira felicidade, sabe? Onde tá essa felicidade que todo mundo procura, procura em todo canto e ninguém acha? Eu tô falando muito por cima, porque acho que nem é o caso de eu explicar aqui pra vocês. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo todas as redes da Coexiste, o site que tem muita informação, o canal que tem programas todas as quintas-feiras que vocês podem assistir. E quem quiser ir presencial também pode ir. Dá pra pensar muito e dá pra fazer muitas mudanças na sua vida também. E assim, o curso, a Coexiste mudou minha vida, né? Eu tô falando dessas mudanças aqui pra vocês, mas se eu não tivesse tido essa didática e todo esse cuidado que foi oferecido pra mim no curso, eu não sei quanto tempo eu demoraria pra fazer essas mudanças que eu fiz, sabe? E essas mudanças tiveram resultados alegremente assustadores na minha vida, assim. Eu sou uma pessoa mesmo completamente diferente. Mudaram os significados que eu dou pras coisas, os valores que eu dou pras coisas no mundo estão em outros lugares. O que eu dava valor no passado, não necessariamente eu dou valor agora, né? Então, assim, o curso mudou minha vida e me aproximou muito mais de mim. É por isso que eu quis fazer esse vídeo, porque é uma atualização de quem eu sou mesmo.
hoje eu me sinto muito mais perto e muito mais confiante e muito mais segura de quem eu sou do que há anos atrás. Porque a Camila de anos atrás estava tentando se encaixar. E a Camila de agora tá se encontrando mesmo. E tá vivendo mais em paz e tá mais feliz. Então por isso que eu acho muito válido compartilhar isso com vocês. Porque eu acredito que as minhas mudanças não são só minhas. Não precisam ser só minhas. Tudo que eu descubro eu tenho vontade de compartilhar com vocês. Então se isso puder ajudar vocês em algum nível, essas minhas descobertas possam clarear um pouquinho a mente de vocês. Acho que o propósito do canal... Já valeu ter criado o canal, entendeu? Ah, e tem um detalhe, né? Você deve estar aí, você que é meio cri-cri, né? Meio... Mas você deve estar falando, Camila, sempre errando. Você falou que eram 5 fatos, mas foram só 4. Meu amor, eu peguei você, queridinha, não são 5. Ai, Jesus, eu sou muito besta. Meu Deus, tá caindo o cenário. Bom, então eu peguei vocês, porque eu deixei a 5ª mudança por último de propósito. Caiu o cenário, mas o mais importante é o que eu tô falando. Então foca aqui. A 5ª coisa que eu queria compartilhar com vocês e que mudou muito em mim é que eu descobri que a gente pode mudar sim. As pessoas podem mudar. E que as mudanças não só podem acontecer, como devem acontecer. E elas são inevitáveis. Então eu me abri muito mais pra mudanças. Hoje eu tô 100% disponível pra mudar. Eu antes acreditava muito nessa história que eu já ouvi várias vezes. De que, é impossível, ninguém muda. Né? Eu já ouvi isso muitas vezes. Só que assim, é muito mais fácil você dizer que você não acredita em mudanças. E deixar as coisas como estão. Mesmo que os seus hábitos não te façam 100% feliz. Do que arregaçar suas mangas e falar, tá bom, do jeito que eu tô fazendo, não tá legal, agora ferrou, eu vou ter que mudar. Só que eu falo que as mudanças são inevitáveis, e hoje eu sei que são, porque todo mundo quer ser feliz. Você quer ser feliz, a sua mãe quer ser feliz, o seu amigo quer ser feliz, o seu vizinho quer ser feliz, qualquer pessoa quer ser feliz. E você vê as pessoas andando na rua e elas não estão felizes. Então algo vai ter que acontecer. Alguma coisa vai ter que mudar. O que eu acho muito importante pra vocês saberem. Primeiro, a mudança é possível. Segundo, só depende de você. Se você achar que é impossível, realmente não vai acontecer. Mas é uma decisão sua. Assim como foi uma decisão minha mudar minha vida e me abrir pra ver, olhar o mundo e olhar pro jeito que eu fazia tudo de um jeito diferente, isso pode ser uma decisão sua também. É só você não complicar. É só você não perder a esperança em você, sabe? E topar, arregaçar a manga e falar, é agora. Porque como um dia você vai ter que ser feliz, um dia você não vai aguentar mais, você vai ter que tomar essas decisões, por que não agora? Vamos mudar agora, vamos ser feliz agora. Dá pra ser agora. Quantas mudanças eu não fiz em, sei lá, 2 anos, mudaram minha vida assim, ó, de cabeça pra baixo, mudou tudo. Terceira coisa importante, todos são capazes de mudar. Todo mundo tem o mesmo potencial. Basta essa decisão. Só que a terceira coisa que eu queria falar é que você vai ter que topar desistir dos seus velhos hábitos. A gente tá muito condicionado, né? Se você faz alguma coisa aqui, você tem um gesto condicionado que não te faz feliz hoje, é porque ele foi feito muitas e muitas e muitas e muitas vezes e você tá acostumado a agir desse jeito. Eu não vou dizer que é fácil. Não é que não seja fácil, porque poderia. Se você decidisse mesmo agora, dava pra mudar sim, sem ter muitas complicações. Mas assim, é um treino, porque é um descondicionamento mesmo de tudo que não te faz feliz. E eu não vou dizer que seja simples você se descondicionar de alguma coisa, mas eu ouvi em aula e eu queria compartilhar com vocês que eu achei muito legal que treino não é pra quem é bom em alguma coisa. Porque se você é bom em alguma coisa, você não precisa treinar, certo? Você já é bom. Então o treino é pra quem é muito zoado no negócio. Ou talvez nem tanto. Mas você pode ser muito zoado no negócio e treinar. Então assim, se você, sei lá, sente muita raiva e você não quer sentir mais, pra ser uma pessoa em paz e calma, você vai falar, não sou bom nisso. Eu sou muito ruim nisso, eu não vou. Só que daí você não pode ir pro lugar de não vou conseguir. Você pode ser ruim nisso, mas é só treinar. Dá pra desistir e dá pra mudar. E eu queria muito compartilhar com vocês. Espero que tenha sido legal assistir um pouquinho dessas minhas mudanças, mas não porque, eu mudei, mas exatamente porque eu queria contar pra vocês que dá pra fazer isso, sabe? E eu queria muito oferecer essa possibilidade na vida de cada um. Fica a dica das minhas mudanças, que podem ser suas mudanças, é só você decidir. Vale o treino, assim, esse lance de confiar que as mudanças podem acontecer, que só depende de você, e se disponibilizar pra mudar
tudo que precisar ser mudado e que te afaste da sua felicidade. Eu espero que vocês topem fazer esse treino. E eu tô aqui com vocês fazendo o mesmo treino. E eu vou mantendo vocês atualizados. As próximas mudanças também serão compartilhadas com vocês. Espero que vocês se sintam um pouquinho mais pertinho de mim. Que a gente possa eu entender melhor como vocês pensam e vocês entenderem melhor como eu penso, pra gente se sentir cada vez mais pertinho. Tá bom? Vocês não estão sozinhos, eu não tô sozinha, ninguém tá sozinho nesse mundo, a gente tem um ao outro. E é isso que salva, é isso que me salva todos os dias. Obrigada por estarem aqui, por me salvarem mesmo. E até o próximo vídeo.